E aí, jovens da Lista Área 43 e de todo o Brasil, Ronaldo Morales, cidade de Londrina, é o palco para mais um vídeo super bacana para você que curte e acompanha o canal da Lista. As vésperas do Armagedon, nada mais nada menos do que fazer um vídeo hoje com o campeão, o atual campeão do Armagedon aqui de Londrina, o piloto Chavins com seu gol 4x4. Nós vamos mostrar para vocês as melhorias e a preparação, tudo aquilo que ele está fazendo para novamente defender as cores da nossa lista lá em Campo Grande. Então, fica ligado, acelera o dedo no like e vem junto com a gente. Pô, fala baixo, Judiça. É só 10 segundos, Lazarentos. Camado de Lazarentos. Conversa só vocês três, ninguém precisa escutar aqui. Fecha a porta, imbecil. Imbecil. A gente chega aqui, cara, pra fazer o vídeo, cadê? Não tem mais nada pra comer, não tem nada pra tomar, tá foda, hein, velho? O Chavins não tinha dinheiro, trouxe só uma mortadela pra nós. O Chavins tava sem dinheiro, tô só presuntado. Mortadela. Apresuntado? Apresuntado, nem presunto não é. Aí, 9:30 da noite. Ó, essa cerveja aqui, ó. Só quem pagou. Cerveja veio aqui, ó. O Cadu que pagou pra nós. O Chavins, quando traz cerveja, traz sol. Tem que tirar o chapéu do Cadu, cara. Essa aqui foi o Cadu. Tá usando duração no refletor, velho. O Chavins só traz de homem. Quer que faz silêncio? Quer que faz silêncio? Vamos lá. Vamos caminhar aqui pro fundo aqui. Olha aí pra você ver. Então nós já chegamos aqui acelerando aqui, passando a bola pro Chavins, o dono da bola, o dono da coroa. Diga aí pra essa galera que curte e acompanha o nosso canal da Lista 43, os preparativos e aquilo que você tá fazendo de melhoria na máquina aqui. Fio, antes dá uma fumadinha lá. Olha lá o que tá fazendo. A música pegou. Você viu por que eu tava chegando, Chavins? Você não fez. Conta aí pra essa galera que tá acompanhando aí o que, que você tem de cartas na manga e de melhorias no carro, no Gol 4 aqui, pro Armagedon em Campo Grande. Na verdade não tem tanto mistério mais, né? A gente costuma divulgar bastante coisa aí no Instagram do Chavins, né? Mas é aliviar o peso do carro, né? A gente já tá com um motor muito bom, competitivo, suspensão de primeira, né? É referência no Brasil. Até o carro 4x4 também acredito eu que seja uma referência no Brasil, é o atual campeão. Trabalhou no emagrecimento do carro, né? A gente colocou a porta de carbono aí bem levinha, né? Tirou os retrovisor, o Lexan que seguiu bem aqui o carro. Né? E é isso aí, aliviar, a gente comprou os pneus novos para o Armagedon e estamos preparados, né? Não tem mais o que fazer nesse carro, né? Só se começar a picar a frente, colocar frente de fibra que nós não temos, o carro é um carro pesado ainda.
mesmo tirando essa quantidade de peso que a gente tirou nesses últimos dias, ainda é um carro pesado, mas é um carro muito competitivo, é um carro que não estraga, é um carro que tem uma sequência de treinos, de saída, de largada, de sequência na puxada, um carro que, graças a Deus, não nos deixa na mão, né? Então é a confiabilidade nesse tipo de evento que a gente tem. Piloto, né? Um carro rápido, um carro constante, meu carro é um carro muito constante, então eu precisava fazer esse aliviamento nele hoje. A tampa já é de carbono, né? E agora as portas estão de carbono, tiramos muito peso, graças a Deus. Se o Cadu filmar lá dentro, o carro foi recortado, tudo lá dentro, coisa que eu não queria, infelizmente eu tive que seguir essa sequência, acompanhar isso, mas pintamos, deixamos o carro padrão, né? É um carro referência hoje, carro muito bonito, graças a Deus. Esse carro, vou dizer para vocês com toda a informação correta, que ele está em pleno desenvolvimento ainda, ele não está assim, acabou, não, é um carro totalmente que está sendo desenvolvimento. Esses pneus que estão aqui, foi o pneu que eu fiz a última lista, que nós testamos, ele não deu o resultado que a gente queria, vamos guardar, quem sabe para frente ele pode dar o resultado que a gente quer, vamos voltar o outro pneu, comprar um pneu novo, depois o Cadu pode até filmar aí que já está preparado para Margedon, até isso a gente testa, pneu, roda, trocamos turbina, agora aliviamos o carro bem e antes do Armagedon a gente vai fazer mais um teste de uma ou duas puxadas para ver se o peso realmente deu uma diferença grande para nós. Vésperas de que foi a 20ª noite de batalhas, aquela puxada tão esperada por todo o Brasil, a galera tava com os olhos ali, você e o Dema, da onde foi que surgiu a ideia, cara, de mudar o projeto, trocar os pneus, né, mudar a configuração do carro para essa passada? Então, como muitas pessoas pensam, né, que o ego do piloto às vezes está lá em cima e realmente comigo isso não funciona, poderia ser com o Dema, com o Fabrício da Gleucar, com o Pena ou com qualquer outro piloto da 43. Eu estou pensando realmente no Armagedon que está aí próximo. A gente decidiu mudar o pneu para o MH, que está aqui hoje, para ver se a gente tinha uma melhoria. Por quê? Porque a lista também nos serve para aprimorar, desenvolver. Mesmo porque a gente está enfrentando uma pandemia que ficou parado 8 meses a lista. O autódromo ficou fechado durante quase 6 meses. A gente não teve como testar muita coisa. Difícil trazer pneu de fora, o dólar subiu, tá caro. Então, é o que eu disse antes, o carro está ainda em pleno desenvolvimento. A gente testou, foi muito bom, a lista serve para teste também. Independente que a gente ia enfrentar um grande adversário como o Dema, mas ali também serve como teste. Poderia dar muito certo. E a gente, na reunião na oficina, não deu. Vamos tirar o pneu, colocar o MT, vamos guardar. Numa outra ocasião pode dar, numa outra pista, entendeu? Então vai ficar guardado e é o que eu digo. O carro ainda está em pleno desenvolvimento. E é isso aí, galera da Lista D 43. Chegou aquele momento que você estava esperando e muitos estavam esperando. Aquela passada mais aguardada da noite, da 20ª noite de batalhas aqui da Lista D 43, pelo Autódromo de Londrina. Chavinsky versus o Dema. Salve-se quem puder. Pé no porão e acompanha aí que você vai ver essa passada inteirinha. Acompanhando desde o burnout até o final de pista. E aí? Em quem você acompanha?
Em quem você aposta? O Dema ou o Chavinski? Quando eu cheguei na lista 43, né, já acompanhava os vídeos no YouTube do Cadu, no canal, eu já fui enxergando coisas diferentes, né? Eu creio que ali na lista 43 eu acho que o primeiro a fazer um boné, uma camiseta, distribuir pro pessoal, porque eu vi o carinho que o pessoal chegava no box, perguntava do carro, não sei o que, ó, eu sou lá de Uraí, eu sou de Cambé, eu sou de Açaí. Pô, vim aqui pra ver o carro, que carro bonito e tal. Aí eu chegava, ó, toma um boné, uma lembrança da gente, uma camiseta. E aí falou, cara, queria acompanhar mais. A gente criou a ideia de fazer o Instagram do Chavinski, o Facebook. Cara, e hoje é um leque tão maravilhoso e tão gostoso isso, porque hoje pilotos estão seguindo seus caminhos, né? Eles que têm a ideia deles, mas eu tive a minha e estão seguindo, né, o próprio layout de carro. Hoje um monte de gente está fazendo, né? É uma ideia que a gente abre, cada um segue o seu gosto, né? Eu segui o meu. Hoje eu recebi, pessoas do sul de Minas Gerais, de Manaus, de Cascavel do Paraná. Pô, vai fundo, campeão. Estamos torcendo por você, seu carro é muito lindo. Que camiseta maravilhosa, manda uma pra gente. Vai ter no Armagedon pra gente comprar, um boné, né? E também, além de elevar esse estreitamento do público que não pode vir aqui na 43, a gente poder conversar, né, divulgar no Instagram o desenvolvimento do carro, o que a gente está fazendo, né, direto a gente divulga isso, eu tenho esse contato, esse carinho com o público que nos segue, né, a gente tem bastante seguidor hoje, explico tudo, respondo a todos, procuro responder isso a todos, vários pilotos estão fazendo isso hoje na 43, eu acho muito bacana, e também a 43 junto comigo e nesse meu trabalho abriu as portas para a empresa, né? Hoje muitas empresas nos procuram para saber como é que funciona o patrocínio do carro. Eu queria colaborar. Hoje nós estamos recebendo um volante, acho que daqui 3, 4 dias, da Lotus Volantes, uma edição especial para nós, né? De uma vitória do Armagedon que a gente vai colocar no carro. É um volante que você saca, tira. Para a gente divulgar mesmo, eu até acho que ele vai, uma ideia de vender para alguém que gosta do trabalho do Chavinski, comprar, guardar, colocar no seu carro, né? Como a gente já sorteou um antigo volante. Então é um trabalho legal isso aí para aproximar o público, né? Coisa que a 43 também faz pelo YouTube, né? Hoje a gente é um pouco conhecido pelo trabalho dele, né? Divulgação de piloto, do carro, do seu preparador, como funciona. E ele trouxe esse público para nós. Nada mais justo do que a gente fazer essa recíproca com um público que gosta,
Eu tenho muito orgulho de apresentar esse carro. Para mim, não é que é meu, eu acho que é um dos carros mais bonitos do Brasil, que faz essa modalidade de esporte, né? Uma iniciativa de, que eu tive, era um sonho que eu tinha. E depois que eu fiz esse layout, incrivelmente, ô Ronaldo, eu conquistei mais uns que 2, 3 mil Instagram de outras pessoas que foram mandando as fotos do carro. E a coisa foi vindo, eu abria o Instagram, tinha gente que vinha 200, 300, 100, 50, e elogiando o carro. Teve vezes eu estar com mais de 1.500 mensagens sem poder responder. E depois foi respondendo uma a uma, elogiando o carro. Então, o trabalho traz muita coisa boa. Hoje eu sou um cara muito realizado. Agradeço a Área 43 sempre. Hoje eu ando na melhor lista do Brasil, estou em quarto lugar, sou o atual campeão de listas do Brasil e com apenas um ano e dois meses de corrida. Um negócio assim que ficou bem claro, a galera que curte o seu trabalho, o seu carro, assim como eu, acompanhando lá pelas redes sociais, né, pelo Instagram, você está sempre divulgando. E lógico, tem que te parabenizar porque você está divulgando também esse evento, né, com o Armagedon, para que toda essa galera do Brasil acompanhe e esteja torcendo também para nós aqui da Lista Área 43. E vendo todos os bastidores, acompanhando tudo ali, cara, a pergunta que não quer calar para mim, talvez para essa galera que está acompanhando ali: como atual campeão do Armagedon, você vai para Campo Grande, cara, e tem aquele peso nas costas, aquela responsabilidade, como é que você está se sentindo? Fala aí para a galera em primeira mão. Então, cara, eu te agradeço, né, por você acompanhar o Chavinsky lá. Até aí, se o Caduzão dá uma força pra gente colocar o Instagram do Chavinsky, né? A gente procurou divulgar a nossa vitória, a divulgar a nossa área, né? O quão difícil é ganhar um evento como esse, né? Uma série de fatores que envolvem. Mas eu tô muito focado e muito tranquilo para ir pro Ser Magedon. É, essa semana tivemos uma reunião na nossa oficina. Queira ou não queira, eu acho que tem... acho que mais... quase 1.000 pilotos aí em lista, ou vai ter próximo a isso até o ano que vem, que é o sonho de qualquer um. Eu já conquistei o meu nome já está gravado lá na história do Armagedon, a terceira edição é minha e isso ninguém vai tirar. Então, essa responsabilidade, eu estou muito tranquilo e vou fazer o que eu sempre fiz de melhor. Vou lá me divertir, esse é o meu maior lazer, meu maior prazer de estar na lista 43, de participar das listas do Brasil, de estar com meus amigos e minha equipe e procurar sempre escutá-los, né? A equipe é muito tradicional nesse tipo de evento, são experientes e faço o meu melhor por eles, pela minha família e por meus amigos. E essa pressão não existe comigo, por graças a Deus, ela está aqui, ó, eu ter faturado um. É, nem sei se vai existir isso pro resto da vida, né? Tomara que sim. Mas o quão difícil é ganhar isso, um já é meu. E aquilo que eu sempre falo nas entrevistas que eu dou: vou fazer o meu melhor. E se você der mole pro gato, o gato pega. Qual vai ser a sua estratégia nesse Armagedon? Porque aqui de Londrina eu tava acompanhando de perto, eu passava lá no box, você não saiu do teu box, tava sentadinho olhando pra frente, ali convicto e determinado, cara. O que, que você vai fazer? Vai continuar nesse mindset aí? Fala pra galera. Não, a estratégia é a mesma, vou lá focado, fazer o que eu tenho que fazer, sentar no meu box, escutar os meus preparadores e fazer o meu melhor. Se der pra vencer, vamos vencer. Se não der pra vencer e perder, vamos perder de pé, honrando a 43 e dividindo lado a lado a pista com o oponente. Mas de antemão aqui eu quero agradecer vocês, agradecer os nossos seguidores, ao público de Londrina, toda a região 43 que torçam por nós, porque é o Brasil contra 43. Nós somos os dois últimos vencedores do Armagedon. O Brasil inteiro de lista está contra nós. Então você que está aí nos assistindo, torça para a lista 43, a região de Londrina, para a gente trazer mais esse caneco para nós. Grande abraço do Chavinsky para vocês aí. Então é isso, galera. Espero que você tenha gostado de mais esse vídeo. Foi feito com exclusividade para você. Então aproveita que você já está aí na frente. Acelera o dedo no like. Se inscreva no canal e ative as notificações aí no sininho para receber esse conteúdo que é feito em primeira mão para vocês. Lista Área 43, a maior e melhor lista do Brasil. Valeu!